presidente exige sua renúncia em 5 horas. Mais alguma coisa? A Infantaria Federal já se deslocou para Alecrim. Não quero derrame de sangue. Agora, temos que ir até o fim. Já disse, o sangue das massas é sagrado. O sangue não tem importância. Será o começo de nossa história. Se perdermos, Diaz subirá ao poder. É uma luta inútil, seremos esmagados. Você não pode trair nós. Nossa aventura terminou. Aventura, você chama como todo o nosso trabalho aventura? Aventura, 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 você aventura. Chama o nosso aventura. Trabalho aventura? Aventura. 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 Sara! Tome nota do que vou ditar. Cumpra as ordens. Disperse os resistentes. Contradição das forças que regem a nossa vida nos lançou nesse impasse político tão comum àqueles que participam ativamente das grandes decisões. Para que esse documento? Para quê? Interessado no desenvolvimento econômico e social. Assim sendo, consumado nosso destino à frente das grandes decisões nacionais. Os discursos, os princípios, passamos as promessas. Passamos o nosso Supremo Poder Federal, certos de que resistir será talvez provocar uma guerra fratricida entre inocentes. Quem são os inocentes? Entrego meu caminho a Deus. E espero que Deus, mais uma vez, abençoe o Dourado com a sua graça divina, lançando nos corações humanos o amor que tudo une. Está vendo, Sara? Quem era o nosso líder? O nosso grande líder! Eu sempre dizia que ele era um fraco. Ainda não era o momento. Se lutasse, provaria muita coisa. Morreria a gente, o sangue, Paulo, o sangue! Não se muda a história com lágrimas. Se todos pegarem armas, quando todos pegarem armas, até mesmo gente como você... Gente como nós, burgueses, fracos... Mas eu assumo os riscos, eu assumo os riscos. Pare, Paulo. Pare a sua loucura, Paulo. A minha loucura e a minha consciência. A minha consciência está aqui no momento da verdade, na hora da decisão, na luta, mesmo na certeza da morte. Não precisamos de heróis. Precisamos resistir, resistir. E eu preciso cantar! Eu preciso cantar! Não é mais possível esta festa de medalhas, este feliz aparato de glórias, esta esperança dourada nos planaltos. Não é mais possível esta marcha de bandeiras com guerra e Cristo na mesma posição. Ah, sim, não é possível. A ingenuidade da fé, a impotência da fé. Nesta hora estou morrendo nesse tempo. Estão correndo meu sangue e minhas lágrimas. Ah, Sara, todos vão dizer que sempre fui um louco, um romântico, um anarquista, que sempre... Ah, não sei, Sara.
Onde estava 2, 3, 4 anos? Onde? Com Dom Porfírio Dias navegando nas manhãs. O meu Deus da juventude, Dom Porfírio Dias. Que eu não posso explicar aos meus inimigos são as razões que me levaram a abandonar o exercício da solidão pelo sacerdócio da vida pública. Mas também nem Cristo pôde explicar, a não ser com a própria vida. Assim, eu responderia aos meus inimigos que Cristo deu a vida pelo povo quando os exploradores do povo quiseram que ele compactuasse com a exploração do próprio povo. Morreu, mas não traiu. Eu morrerei sem trair, proclamando a grandeza do homem, da natureza, de Deus. Estava ali dançando com Silvia e aquele era um dia feliz para ele. Acabava de ser eleito senador com grande votação e era um dia tão feliz que se fechou na sua casa apenas com Silvia e ele comigo. Eu seguindo sempre, me perdendo sem nada a fazer nestes dias inúteis e vazios em Eldorado. Um inferno, Eldorado. Um inferno. Frustrando, me envelhecendo, era assim há muitos anos, sempre seguindo Dias. E naquela noite ele veio a mim com tanta amizade, ternura e atenção. Ao nosso poeta, que será deputado nas próximas eleições. A Silvia, que será a senhora Paulo Martins. Não está satisfeito? Não, não é isto. Você bem sabe da minha amizade, admiração. Mas compreenda, começar tudo por suas mãos, quando eu poderia começar sozinho. Não quer ser afilhado de Dom Dias. Orgulho? Não sei, mas se eu continuasse a minha poesia, eu mesmo... poesia nova. Se eu pudesse escrever falando de coisas mais sérias,
Se eu pudesse falar de ideias políticas. Somos radicais extremistas na juventude. Pensei muito. Não devo mais lhe procurar. Você e seus amigos. Você e Álvaro. Foi uma decisão minha. E abandona a Silvia também? Vai fazer o quê? Não sei, nem me interessa saber. Você me permite pelo menos isto? Você me permite escolher meus próprios caminhos? Eu nunca me enganei, Silvia. Nunca me enganei. Um dia ainda... Boa noite. Com licença. Mares do não, na ponta da minha espada trago os restos da paixão que herdei daquelas guerras, umas de mais, outras de menos, testemunhas enclausuradas no sangue que nos sustenta. A morte nos construindo. Devorando. Convivemos com a morte dentro de nós. A morte se converte em tempo diário, em derrota do quanto empregamos. Ao passo que vamos, recuamos. Veja. Estou vendo. Crianças sem escola, hospitais repletos. Olha isto aqui. Precisamos fazer uma campanha. Que barbaridade. Os donativos não são suficientes. É preciso que se faça alguma coisa. Precisamos de um líder político. Isso sim.
Es el pobre en su orfandad, de la fortuna el desecho, porque nadie toma pechos el defender a su raza. Debe el gaucho tener casa, escuela, iglesia y derechos. Martín Fierro. Um homem como você nunca poderia ficar trabalhando por diário. Ah, eu tinha que retribuir alguns favores, não? Você sabe como são essas quando coisas. Quando li seu artigo em nosso jornal, nunca pude imaginar que você fosse tão engraçado. Engraçado? Eu sou um trágico. Sara também veio da capital da nova vida Alecrim. É uma professora eficiente. E quem ganhou com isso foi você, não? Gostei muito do seu último livro. Coisas da juventude. Eu acho que a política... O que eu gostaria mesmo era de fazer política. Sim. É uma carreira árdua. Eu vim de baixo. Com as mãos. Sara tem conhecido a minha luta. Uhum. Quando eu comecei como simples vereador, eu tive de enfrentar o mal-caratismo, a corrupção. E sempre com as causas mais nobres. E por isso as mais difíceis. Falando sério, Vera, eu creio que você é um excelente candidato. Ótimo. Eu ponho a minha humilde pena à sua disposição. Ele é formidável. O Vieira. Ele. O país precisa de poetas. É. Dos bons Vieira. Poetas. Revolucionários, como aqueles românticos do passado. Vozes que levantaram multidões. A praça é do povo como o céu é do povo. Faremos majestosos, majestosos comícios das praças de Alecrim. Magníficos! Melhores dias para os pobres e vida nova para todos, minha gente. Pois é. É assim que vai ser. Pois é. Salve. Fala, minha velha. Pode falar, não tenha medo, não. É uma gente boa, Inês. Toma nota. Tá tomando nota de tudo, viu? Tá tomando nota de tudo. Tudo pela senhora, minha velha. Não, nem se preocupe. Tudo no fim dá certo. Vá tranquilo. Seu governador, fala, meu filho. Em nome desse pessoal, eu queria pedir ao senhor uma atenção. A água e para nossas terras melhorar. Agora, se o senhor quiser também, o senhor podia, pode, mas... O... Pode ficar tranquilo, meu filho, eu vou acabar com esses abusos. Vai tomando nota, Marinho. Ele está tomando nota de tudo, viu? Vai tomando nota. Não é ele mesmo. Ah. Eu queria falar mais uma coisa. Ah. Pode falar. Fala, meu filho, fala. Thank you.
livre. Levarão o poder os legítimos representantes do povo. Os legítimos representantes do povo são aqueles que lutarão pela liberdade e atas do povo. Não! E vencemos. As coisas que vi naquela campanha, uma tragédia muito maior do que nossas próprias forças. Na calma da mesma varanda onde tínhamos planejado em festa a luta, eu, agora ao teu lado, pensava nos problemas que surgiriam e me perguntava: como responderia o governador eleito às promessas do candidato? Sobretudo, eu perguntava a mim e aos outros: como reagiríamos nós? Que nossa família chegou nessas terras já tem mais de 20 anos. E a gente cultivou as terras, plantou nela, e a mulher da gente pariu nessas terras. Agora a gente não pode deixar as terras só porque apareceu uns donos vindo não sei da onde, trazendo um papel do cartório e dizendo que as terras é dele. É isso que eu queria dizer, senhor doutor. A gente confia no senhor, mas se a justiça decidir que a gente deve deixar as terras, a gente morre, mas não deixa, não. Se acalme. Respeite o governador. Doutor Paulo,
A gente tem que gritar. Gritar com o quê? Com o que sobrar da gente, com os ossos, com tudo. Cala a boca, você e sua gente não sabe de nada. Doutor Paulo, o senhor é meu amigo. O senhor me prometia... Eu nunca lhe prometi nada. Eu não sou mentiroso. Meu miserável, fraco, falador, covarde. Doutor Paulo, não diz isso. Não diz isso, não diz isso, doutor Paulo. Não diz isso, não diz isso, doutor Paulo. Paulo, não diz isso, doutor Paulo. Tá vendo como você não vale nada? Doutor Paulo, o senhor é meu amigo. Eu fui lá, bati num pobre camponês porque ele me ameaçou. Podia ter metido a enxada na minha cabeça. Mas ele era tão covarde, tão servil. Eu queria provar que ele era covarde e servil. Fraqueza. Gente fraca. Sempre. Gente fraca e com medo. As mulheres que estão com o vosso ventre. Santa Maria, não te vejo com a nossa vida. Agora é hora de nossa morte, gente. Ave Maria, cheia de graça, foi bom. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, é convosco, a gente vinha voltando de noite por um caminho. Ele vinha bem na frente. Aí ele entrou no outro caminho. E logo junto da cerca, quando ele foi abrir a cancela, eu vi o tiro, o grito, o clarão. Pecadores, agora na hora de nossa morte, amigo. Foi Pinheiro que faça as coisas. É ele o assassino. Ele foi ele que mandou voltar. Amigo, as promessas não foram cumpridas. Esse desgraçado traiu a nossa gente. O assassino trabalha pro governo. Trabalha pro governo. Pinheiro, eu procuro você. É ele, mãe de Deus. Há muita agitação nas ruas. Aguardo ordens. Não dispersem. Todos têm o direito de protestar. Aconselho a prisão do coronel Moreira. Está provado que foi ele? Tenho testemunho da mulher. Depois não é a primeira vez. Já estamos cansados de saber disto. É um problema que deve ser resolvido. Temos que escolher entre as bases eleitorais e os compromissos. Não posso prendê-lo. Eu quero deixar o senhor avisado que na área federal isto vai ter uma repercussão profundamente negativa. Onde está Paulo? Romper de vez! Deixar o vagão correr solto. Antes, eu preciso demitir os auxiliares que você me sugeriu. Profissionais da desordem. Um homem morreu, assassinado. A família, todos pedem justiça. Política se faz com habilidade. Eu sou um governador. Eleito. Moreira, outros fazendeiros financiaram grande parte da minha campanha. E eu? Sara. E os estudantes? Conseguimos o apoio das massas, pra quê? Eles sabiam dos compromissos. Mas eu tenho compromissos... comigo.
Eu não posso admitir uma tamanha mentira. Eu não sou polícia do seu governo para continuar resolvendo pela força conflitos que você... Você tem obrigação de enfrentar. A praça é do povo, como o céu é do condor. Já dizia o poeta dos escravos lutador. Se arrumarmos as coisas, eu consigo receber mais verbas para escolas. Verbas. Verbas que seus amigos vão roubar. Verbas. A caridade apenas adia. Agrava mais a miséria. É muito fácil o raciocínio frio quando a gente está por cima. Um líder precisa de força moral. Prendo Moreira. Talvez você tenha razão. Mas dessa forma é impossível. E qual é a sua forma? Vamos, diga. Qual é a sua forma? Esperar. Para ajudar. E agora? O que vai fazer? Repressão policial. Então me demito. Um dia, quando for impossível impedir que os famintos nos devorem, então veremos que a falta de coragem, a falta de decisão... O que é que você é, Vieira? Diga. Um líder? Se não tem as qualidades, nunca devia ter ido à praça. Nunca devia ter. Vai repelir os agitadores. Vai repelir os agitadores. Quando a mulher chorava na minha frente, sabe quem era o assassino? O culpado é o senhor, Dr. Paulo! O culpado é o senhor! Nós temos é que ir para a praça pública! O culpado tem que pagar por tudo isso! E o culpado disso tudo é o governador Vieira! Alguma coisa tem que ser feita! Vamos lutar, ele tem que morrer! Alguém tem que pagar por tudo! A certeza, lógico, equilíbrio. Eu prefiro a loucura de Porfírio de Aço. Assim é tão fácil. Fácil. Rompendo com tudo e com todos. Sacrificando as mais fundas ambições. O que sabe você das ambições? Eu queria me casar, ter filhos, como qualquer outra mulher. Eu fui lançada no coração do meu tempo. Eu levantei nas praças meu primeiro cartaz. Eles vieram, fizeram fogo. Amigos morreram. Me prenderam. Me deixaram muitos dias numa cela imunda, com ratos mortos. Me deram choques elétricos. Me serviciaram. E me libertaram. Com as marcas. E mesmo assim eu levei meu segundo, terceiro e sempre cartazes e panfletos. E nunca por orgulho. Era uma coisa maior, em nome da lógica dos meus sentimentos. E se for as ambições normais de uma mulher normal, de que outra ambição posso falar que não seja de felicidade entre pessoas solidárias e felizes? A fome do absoluto. A fome. Eu tenho esta fome. Vem comigo, Sara. Não fique como os fanáticos à espera das coisas que não acontecem antes que nos acabemos. Vem comigo. A vida está acima das horas que vivemos. A vida é uma aventura. Você não entende. Um homem não pode se dividir assim. A política e a poesia são demais para um só homem.
Gostaria muito que você ficasse conosco. Vou te escrever. Não anuncio cantos de paz. Nem me interessam as flores do estilo. Como por dia mil notícias amargas que definem o mundo em que vivo. Não me causam os crepúsculos a mesma dor da adolescência. Devolvo tranquilo a paisagem, os vômitos da experiência. A poesia não tem sentido. Palavras. As palavras são inúteis. Não sei se antes ou depois, quando revi a paisagem imutável, a natureza, a mesma gente perdida em sua impossível grandeza, eu trazia uma forte amargura dos encontros perdidos e outra vez me perdia no fundo dos meus sentidos. Eu não acreditava em sonhos, em mais nada, apenas a carne me ardia. E nela eu me encontrava. Permanente em Eldorado e saúdo Paulo Martínez, preto e patriota. Destruído. Um equívoco. Tome, gênio. Sustenta essa ruína. Vai! Paulo, meu amigo. Silvia, seu homem voltou. Devorar nossos intestinos, as ossas!
Jair Estácio! As massas, Paulo! As guerrilhas! Quando a beleza é superada pela realidade, quando perdemos nossa pureza nestes jardins de males tropicais, quando no meio de tantos anêmicos respiramos o mesmo bafo de vermes em tantos poros animais, ou quando fugimos das ruas e dentro da nossa casa a miséria nos acompanha em suas coisas mais fatais, como a comida, o livro, o disco, a roupa, o prato, a pele, o fígado de raiva arrebentando, a garganta em pânico e um esquecimento de nós inexplicável. Sentimos finalmente que a morte aqui converge, mesmo com forma de vida agressiva. Mar bravio que me envolve neste doce continente. A este esquecimento, posso doar minha triste voz latina,
Mais triste que a revolta, muito mais. Vomito na calle o ácido dólar. Avançando nas praças entre ninhos, sucios com seus olhos de pájaros ciegos. Vejo que de sangue se desenha o Atlântico sob uma constante ameaça de metais a jato. Guerras e guerras nos países exteriores. Posso acrescentar que na Lua, um astronauta se deu por achado. Todas as piadas são possíveis na tragédia de cada dia. Eu, por exemplo, me dou ao vão exercício da poesia. Sei que você não quer voltar mais. E também não foi para lhe pedir mais. Que eu... Eu concordo, é bem melhor assim. Era tempo e o tempo fez-se fim. Mas saiba você, ainda não se foi. Você está em toda parte onde eu respiro, ou olho, ou sonho, ou sou. A mudez das coisas fala de você, de nós dois, sem nós dois. Você esqueceu de levar você. Sou. Foi o Vieira que me pediu para lhe procurar e explicar. Porque o mais belo de você foi o que ficou. O Vieira não pode fazer tudo sozinho. Eu sei. Eu não valho nada. Sei. Ah, minha amante. Ele foi torturado. Torturado. Paulo, as piores coisas estão acontecendo enquanto você... Coisas muito piores do que você viu em Alecrim. Eu tenho escrito sobre a miséria de nossas almas. Você é um tipo anarquista. Mas ainda pode ser aproveitado. Ora, por favor, não seja gentil. Ele faça uma pergunta. Quando trabalhava para Vieira, pensava em quê? Mudar Eldorado. Fazer o contrário do que queria Dias. E o que queria Dias? Conservar uma múmia aí. Por que é que você deixou Vieira? Porque Vieira ainda não tem, entende? Vieira também não queria mudar nada. Não interessa as qualidades pessoais de Vieira. Suas qualidades... Históricas. Históricas. Em suma, historicamente, Vieira pode salvar Eldorado, o subdesenvolvimento... A colonização da Companhia de Explotações Internacionais. A Splint. A Splint permite, hein? Digam. Vocês deduziram que a Splint permite, hein? Chega de teoria, sabe? A Splint apoia a Dias. Mas se Dias for enfraquecido... Se Dias for enfraquecido... Se você destruir Dias... Usando a imprensa de Julio Fuentes... Você que conhece toda a vida de Dias... Eu trair Dias, Sara? Você bem sabe que não pode pedir uma coisa dessas. Você tem um compromisso. Eu não tenho compromissos? Quais? Nunca assumi. Você sabe. Melhor do que eu. Você sabe que todos nós temos compromissos. Essas
coisas você mesmo sabe. Você mesmo escreve. Com o tempo. Antes eu queria mudar. E se mudarmos? Mudar pra quê? Ir pra onde? E com que armas eu vou mudar? Recebi o dom da voz. Destas carnes fustigadas. Destes olhos que sugaram muitas léguas caminhadas. Neste esquecer horizontes que outros poetas buscaram. Importei os melhores aparelhos. Olha, tá vendo ali? Foi onde eu nasci. Farei grandes campanhas. Até brigar com Dias. Dias terá uma nova televisão. Com dinheiro de quem? O nosso senador é um homem sem ambições materiais. Às vezes eu chego mesmo a pensar que ele tem alguma coisa de santo, de gênio, de mártir. Um dia ele lhe fere. Nunca. Aliás, eu jantei ontem com o Dr. Cassius na embaixada. Ele visita diariamente seu amigo. Discutem sobre plantas tropicais. Importei algumas sementes. Maravilha. Levei de presente a Fernandes para os jardins do palácio. Consegui novos créditos do Banco Nacional. Fernandes queria nomear Silvia embaixatriz de nossa beleza. E... conhece o Vieira? Vieira? Ele é muito mais sério. Vieira? Vieira é um provinciano, demagogo. Aliás, eu disse a verdade. Ele mostraria a farsa. Que farsa? O país tem outra saída. Para onde? Dr. Cassius viajou? Não assinou os novos contratos? Mas isto é um absurdo! Um absurdo! Cortaram os contratos de publicidade. De que adianta trabalhar? De que? Quero desenvolver este paizinho. Protejo as artes. Faço obras de caridade. Coisas úteis. Paulo. O Paulo lhe avisou. Cala a boca, que entende vocês de negócios. Eu tenho as cartas de um grande jogo. E quando se perde o jogo? Perder o jogo? Como? É perigoso concorrer com inimigos fortes. Eu posso concorrer com qualquer empresa nacional ou estrangeira. Pode enfrentar a Splint? Eu é que pergunto. Eles podem me enfrentar? Já começaram há muito tempo. Começam assim, cortando os anúncios. Meu jornal e minha televisão são independentes. Continuarei fazendo uma política nacional. O Império Fuentes, a maior organização econômica de Eldorado. O Império Fuentes pretende defender nossas riquezas da exploração da Splint. Mas o Império Fuentes se esqueceu de uma coisa. Fazer política para se defender da concorrência da Splint. E o que foi que você fez até hoje em matéria de política? Apoiei Fernandes. E quem mantém Fernandes na presidência? A Constituição. A Splint. A Splint. Você não leu o seu próprio jornal. Anunciei os perigos, mas os ricos nunca pensam que um dia podem acordar pobres.
Fiz tantos favores a Fernandes. Ele prefere os mais fortes. Os filhos da Cidade Luz. Os homens civilizados. E foram eles realmente o colocaram na presidência. Para que ele proteja a exploração das nossas riquezas que você pensa em defender. Todos são muito simpáticos. Desde que ninguém os ameace. Julio Fuentes cresceu. Cresceu tanto que agora a Splint não o suporta. E por isso, se a Splint aperta um botão, Julio Fuentes morre. Não. Não. Eu não posso morrer. Eu sou mais rico que todo o Eldorado junto. Sou dono das minas de ouro, de prata, de urânio. Dono das plantações de frutas, das jazidas de petróleo, das metalúrgicas, das televisões. Eu não posso, morrer. E há poucos dias, do alto de sua glória, você era o homem mais forte do mundo. Eu preciso de você. De você, de todos. Eu não posso morrer. Não tenha medo. Sofra. Pense. Splint. Dias. Fernandes. Destruiria todos. Quando for oportuno. Jornal e a televisão, com inteira liberdade, com plenos poderes para fazer o que bem quiser. E nem eu mesmo sabia explicar por que investir contra Dias. Naquele momento ia ferir o homem que tinha feito tudo por mim. Eu começava uma aventura política cujas consequências nem eu mesmo sabia. Mas eu sabia apenas que não aguentava o mundo em que vivia. E que por isto mesmo eu tinha que começar a abrir os caminhos. Começar de qualquer jeito, mesmo que deixasse os caminhos pela metade. À espera de que outros mais lúcidos que eu pudessem chegar ao fim. Mas se eu não estivesse morrendo agora, chegaria também ao fim. Chegaria porque as minhas raízes não estavam podres. Só de uma coisa eu sabia, Sara, eu ia por amor a você. Embora eu estivesse longe, ele amava mais do que o próprio ódio que sentia por Eldorado. E destruir Dias, Sara, era estar livre e voltar para você. Voltar para as promessas de Vieira. Acreditar no seu amor à pátria. Você precisa ligar Vieira, Julio Fuentes e destruir Dias. Você é o único que pode fazer isso. Eldorado não pode esperar. Para isso você não ganha nada. Presta apenas um serviço. Ninguém vai lhe agradecer depois. Porque isto é muito pouco diante do que se tem para fazer. Você tem que fazer isso mesmo que não acredite. Mesmo que você adore Dias. Mesmo que você deteste o Vieira. Mesmo que por causa disso você morra. Mesmo que por causa disso todo mundo morra. Thank you.
atenção, senhoras e senhores. Vejam como se fez um político. Vejam como um homem, sem nunca ter contato com o povo, pôde se fazer grande e honrado nesta terra de Eldorado. Eis as principais manchetes sobre a vida de Porfírio Diaz. 1920. Aparece como líder extremista promovendo greves estudantis. Eleito deputado. 1933. Trai o movimento estudantil e apoia a ditadura de Vilha Flores. Nomeado secretário de finanças. 1937. Trai Vilha Flores e apoia a ditadura de Pancho Morales. Nomeado secretário de Cultura. 1938. Trai Pancho Morales e apoia a ditadura de El Redentor. Nomeado secretário do Exterior. 1939. Sugere ao governo comprar material bélico em mãos da Splint. Lucra $1 milhão. 1941, 1946. Eldorado vai à guerra. Perde 13 mil homens. A Splint financia sua eleição para o Senado. 1948-1957. O Senado depõe El Redentor. Diaz lidera a eleição de Fernandes. Força Fernandes a fazer concessões à Splint. Eis, senhoras e senhores, os principais traços desse homem. Que hoje, sem nunca ter visto o povo, articula a queda de Fernandes e usa para isso de todas as armas que o possam levar ao poder. E para isto ele lutará usando todas as facções e ideias políticas, afirmando hoje as mentiras de ontem, negando amanhã as verdades de hoje. Eis quem é a imagem da virtude da democracia. Eis quem é o pai da pátria. Ele estava morrendo como eu, estávamos ambos sofrendo e por isto, antes mesmo que ele mandasse me chamar, eu fui vê-lo carregado de ódio e de remorso. Eu, é nisto que insisto. Eu que lhe dei as primeiras oportunidades. Eu que tantas vezes fui traído pelos mais sórdidos e desprezíveis. Eu não poderia ser traído logo por você. Como você me agradeceu? Como? Uma baixa linguagem.
linguagem dos interesses políticos. Que são os interesses políticos diante da amizade? Diante da amizade não existe nada. Um amigo aceita, sempre aceita o outro. Na mais absoluta degradação, um amigo sempre aceita o outro. Você não se lembra de nada? De mais nada? E não me pede perdão? Nem mesmo perdão? Não me beija os pés? Quem, se não eu, pode salvar Eldorado? Você age em nome de quem? De quê? Que ideais absurdos são esses os seus que geram tanto ódio contra mim? O que você quer? Dinheiro? Eu lhe dou todo o dinheiro que você quiser. Poder? Venha comigo e terá todo o poder. Se eu quisesse. Se eu quisesse agora. A política é uma arma para os eleitos, para os deuses. Os extremistas criaram a mística do povo, mas o povo não vale nada. O povo é cego e vingativo. Se derem olhos ao povo, o que fará o povo? Onde está a sua consciência? Líquida serenidade! Todo ouro do mundo! Estamos podres pelos crimes que cometemos. E você cometeu. Lavei minhas mãos no sangue. Mas nem tanto. Fui humano. O sangue dos estudantes, dos camponeses, dos operários. O sangue dos vermes. Lavamos nossa alma. Purificamos o mundo. As nossas carnes, as vidas, tudo. Vocês venderam tudo. As nossas esperanças, o nosso coração, o nosso amor, tudo. Vocês venderam tudo. A última chance. Diga sim. Uma epidemia de aço. Uma epidemia eu destruo. Com suas frágeis mãos. Oh!
presidente quer ser um novo Napoleão e Dias, um novo César. Somente você tem condições para ser o novo Lincoln. Pedro negou Cristo três vezes, mas foi Pedro quem fundou a Igreja de Deus. E Judas, o traidor, enforcou-se no... No! Senhores, abramos brilhas nas florestas. Fundemos mil cidades onde antes eram países, países selvagens e pontes sobre rios. Estradas cortando deserto, máquinas arrancando minério da terra. Se não fossem os padres, o que seria das Américas? O que seria dos astecas, dos incas e dos maias? O que seria dos tupis, dos tamoios, dos aimorés e dos xavantes? O que seria da fé? Coerência. Dizem que é prudente observar a história sem sofrer, até que um dia, pela consciência, a massa tome o poder. Ando pelas ruas e vejo o povo magro, apático, abatido. Este povo não pode acreditar em nenhum partido. Este povo ao quebrado, cujo sangue sem vigor, este povo precisa da morte mais do que se possa supor. O sangue que estimula no irmão a dor, o sentimento do nada que gera o amor. A morte como fé, não como temor. Por quê, Paulo? Por que você mergulha nessa desordem? Que desordem? Veja, Vieira não pode falar. E por mais de um século, ninguém conseguirá. Você jogou Vieira no abismo. Eu? O abismo está aí, aberto. Todos nós marchamos para ele. Mas a culpa não é do povo. A culpa não é do povo! A culpa não é do povo! Mas sai correndo atrás do primeiro que lhes acena com uma espada ou uma cruz. O povo é Jerônimo! Fala, Jerônimo! Fala, Jerônimo! Fala! Não tenha medo, meu filho. Fale. Você é o povo. Fale.
Eu sou um homem pobre, um operário. Sou presidente do meu sindicato. Estou na luta das classes. Acho que está tudo errado. E eu não sei mesmo o que fazer. O país está numa grande crise. E o melhor é aguardar a ordem do presidente. Estão vendo que é o povo? Um imbecil, um analfabeto, um despolitizado. Já pensaram Jerônimo no poder? Um momento, minha gente! Um momento! Eu vou falar agora. Eu vou falar. Com a licença dos doutores. Seu Jerônimo, faz a política da gente. Mas seu Jerônimo não é o povo. O povo sou eu, que tenho 7 filhos e não tenho onde morar. Entrevista! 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 É um vírus! Entrevista! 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 A irresponsabilidade política. Seu anarquismo. A irresponsabilidade política. A irresponsabilidade política. A irresponsabilidade seu política. Seu anarquismo. A irresponsabilidade política. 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 Seu a irresponsabilidade política. A irresponsabilidade seu anarquismo. Política. A irresponsabilidade. Perdi a dignidade. O que é mesmo que você, Júlio, e os outros querem? Eu não estou aqui para servir de palhaço para esses políticos. Se você quer poder, tem que experimentar a luta. Já lhe disse várias vezes que dentro da massa existe o homem. E o homem é difícil de se dominar. Mais difícil do que a massa. Chega de teorias reacionárias. Nós todos somos longe demais. Talvez agora seja tarde para voltar. Eu entendo.
transe dos místicos. Olhe bem nossos olhos, a nossa pele. Se começamos a ver as coisas claras, somente a violência das mãos. Todas as vezes que eu lutei a favor das maiorias necessitadas, eu fui ameaçado das formas mais estúpidas. Eu recuei várias vezes, adiando problemas do presente para pensar no futuro. Mas se eu transfiro o presente para o futuro, eu encontrarei apenas um futuro acumulado de maiores tragédias. Por isso é necessário começar a enfrentar agora os inimigos internos e externos de Eldorado. Unir as massas. Romper de vez. Deixar o vagão correr solto. Queria usar toda a imprensa para fazer propaganda extremista. Usar o Vieira em função dessas ideias. Sabe onde ele está agora? Com o presidente. Dizendo que o Vieira tem as bases populares. As bases populares. O Dr. Cassius me procurou pessoalmente para dizer que estava muito decepcionado com você. Foi ele mesmo quem forçou o presidente a usar a liberdade de imprensa. Mas não pensava que você ia entregar tudo à loucura de Paulo Martins. Você entende, Silvia? Por que é que eles nos acham irresponsáveis? A Splint, por exemplo, facilitou a você a compra de todo o maquinário. Paulo me garantiu que a concorrência deles era fatal. Paulo. Mas Paulo tem alguma coerência política? Afinal, Vieira é um democrata. Democrata? Ele pertenceu ao partido extremista na juventude. Você também. Mas eu encontrei Deus. Eu sei, mas as cartas estão aí. Estamos em campos opostos. Opostos. Bravo. Bravo. Mas não lhe fica bem essa linguagem de orgulho. Porque você não tem o mínimo do orgulho e da coragem de Paulo. Silêncio, Júlio. Silêncio. Álvaro depois veio a mim contar a traição. Álvaro veio tão morto como eu. Álvaro trazia o nojo de tudo no sangue. As cúpulas revolucionárias, que palhaçada. Sabe qual é o resultado do pacto de Paulo, Vieira, extremistas? Uma vez Vieira no poder, eles engolirão você. Eles não respeitam o pacto. Sou um homem de esquerda? De quê? Olha, imbecil. Escute. A luta de classes existe. Qual é a sua classe?
Vamos, diga. Se desenvolvermos a indústria, se dermos empregos, talvez... Como feras famintas, eles desejarão sempre mais. Até o seu próprio sangue. Eles querem poder. O povo no poder. Isso nunca. Entende? Nunca! Pela liberdade morreremos. Por Deus. Pelo poder. Como posso chegar ao poder sem a ajuda de Paulo, de Júlio, dos melhores homens? Paulo já me traiu há muito tempo. Júlio resiste em me apoiar. Como? Como vou explicar aos meus sócios? Você não tem que explicar nada. Vamos dar um golpe. Virar a mesa. Fazer história. Mas eles têm as garantias. As garantias tenho eu. Quais? Se houver eleições, Vieira ganha. Se não houver, ganho eu, derrubando Fernandes. Somente com suas ideias? Com a simpatia da Spint. E usando a sua máquina de propaganda. A Spint paga. Matéria paga. Paga. Álvaro depois veio a mim contar a traição. Álvaro veio tão morto como eu. Álvaro trazia o nojo de tudo no sangue. Enquanto o gêniozinho da política articulava uma revolução, o Júlio Dias... Júlio Dias? Unidos com a Splint para derrubar você, Vieira, Fernandes. Você viu... Estes olhos cegos, esta língua muda. Escuta, Paulo, eu não posso fazer nada a não ser lhe aconselhar o exílio. Eu trabalhando dia e noite. Júlio. A sua ingenuidade. Tanto trabalho. Tanto esforço. Mas no fundo, Júlio e Dias querem que você largue tudo e volte para eles. E eu sou o sujo. O desprezível sou eu. Não sei. Não me interessa a sua moral. Me interessa a sua vida. O que interessa é que eu me libertei e por isso eu não volto atrás. Quem se libertou? Quem se libertou? Dias. Dias se libertou. Suas imagens, seus delírios. Você é uma cópia suja de Dias. Não. Dias é meu inimigo. Dias não está no meu sangue. É tarde. Tarde. Com Vieira não podemos resistir. Ele não tem a grandeza dos líderes. Álvaro. Não sei, não sei. Não quero lhe quebrar a cara. Quebre. Ela não vale nada. Quebre. Eu não tenho orgulho. Nem vaidade. Nem ambição. Quebre. Você foi meu amigo. Eu fui seu amigo. Mas você apenas jogou com a minha fraqueza. Traindo o seu estilo. Reaja. Reaja. Reagir contra o quê? Contra quem? Só você.
sem poder reagir para sobreviver. Telefone a Júlio, venda a alma. Por Silvia. Ela te ama. Irei com Vieira até o fim. Eu não posso fazer nada diante dos dias de trevas que virão. Foi por isto que eu desisti. Foi por isto que eu morri. A democracia, o exercício da vontade do povo. Nós fomos eleitos pelo povo. Logo somos delegados da sua vontade. É um tempo de decisões. Os reacionários comerão a poeira da história. Executemos, pois, nosso dever histórico, pressionando o presidente, no sentido de exterminar Vieira e seus agentes. Ramificados por todos os cantos de Eldorado. Defenderei as nossas riquezas contra o invasor. Meu desígnio é Deus. A minha bandeira é o trabalho. O meu destino é a felicidade. O meu princípio é a pureza de caráter. De braços firmes, as mãos limpas, a consciência tranquila. Construiremos uma grande nação! A pátria é intocável! A família é sagrada! A minha esperança é um sol que brilha mais! Serás uma força moverá a história! E esta força ninguém poderá deter! Este sol iluminará nossos passos! Em cada noite há uma aurora! As manhãs não tardam! Esta força é o povo! É o povo! É o povo! Manhãs radiosas, vivas, eternas, perenes, imutáveis, infinitas. Resistentes! Não é possível esta festa de verdade, às vezes feliz aparato.
esperança dourada no Planalto. Não é mais possível esta festa de bandeiras, com guerra e Cristo na mesma posição. Assim não é possível a impotência da fé, a ingenuidade da fé. Eternamente filhos do medo, da sangria, no corpo do nosso irmão. E não assumimos nossa violência, não assumimos as nossas ideias. Com o ódio dos bárbaros adormecidos que somos, não assumimos o nosso passado todo, raquítico, passado de preguiças e de preces. Uma paisagem que pulsou sobre almas indolentes, estas indolentes raças da servidão a Deus e aos senhores. Passiva fraqueza típica dos indolentes. Ah, não é possível acreditar que tudo isso seja verdade. Até quando suportaremos? Até quando, além da fé e da esperança, suportaremos? Até quando, além da paciência e do amor, suportaremos? Até quando, além da inconsciência e do medo, além da nossa infância e da nossa adolescência, suportaremos o tropeço? Aprenderão! Aprenderão! Dominarei esta terra! Botarei estas histéricas tradições em ordem! Pela força! Pelo amor da força! Pela harmonia universal dos infernos! Chegaremos a uma civilização! O que prova sua morte? O quê? O triunfo da beleza e da justiça!